Esteva, realeza, nobreza, cortesãos e... Que graça, até a lei. Eu realmente com tristeza estranhei não ter sido convidada. Não é bem-vinda. Não sou? Ah, Deus, que terrível situação. Julguei que tivesse sido apenas um descuido. Bem, sendo assim, é melhor que eu me vá. E não está ofendida, Vossa Excelência? Oh, não, não, Majestade. E provando o que lhe digo, eu também vou agraciar a criança. Ouçam bem, todos vocês. A princesa crescerá em graça e beleza e amada por aqueles que a conheçam. Mas, antes do pôr do sol do seu 16º aniversário, ela picará o dedo no fuso de uma roca e morrerá.